Bom dia, povo abençoado. Olha que lugar lindo. Olha que lugar maravilhoso. O ambiente espetacular. E eu amo verde. Deixa eu dar um giro aqui para vocês verem. Tô aqui próximo ao meu trabalho. Brasília, esse verde todo, ó. Maravilhoso, né? Que hoje é um dia abençoado por Deus na vida de todos nós. Que Deus abençoe. Um forte abraço do coração. Um beijo! Gente, segue o meu canal. Se inscreva no meu canal. Vamos botar esse canal pra bombar. Beijo!